A eleição municipal aqui no Brasil, historicamente, tem essa característica da violência, né? Se você for ver levantamentos históricos, tem essa característica, mas esta agora, isso foi exacerbado, né? E, de fato, esse áudio é muito chocante, a agressão a esse rapaz. Agora, até é curioso que no áudio ele fala isso aqui no Nordeste é muito fácil de resolver. Só que não é só no Nordeste, né? É porque o Nordeste tem aquela fama ainda persistente da violência política, da pistolagem, né? Os coronéis contratavam pistoleiro para, enfim, assassinar seus adversários políticos. Mas essa violência está espraiada no Brasil inteiro. E vamos só, basta lembrar Marielle, né? Em 2018. Em Foz do Iguaçu, né, Cris? Foz do Iguaçu, assassinato daquele eleitor do PT numa festa infantil. Isso está no Brasil todo, e porque essa, como eu disse, é uma característica das eleições municipais, mas esta se exacerbou, e de uns anos para cá, a violência política, mesmo fora das eleições, ela se manifesta, como é o caso Marielle. Por quê? Porque nós estamos vivendo ainda as consequências de um período, né, em que a violência política era estimulada pelo próprio presidente da República, né, diariamente. E não só era estimulada por meio de discursos, né, ela foi estimulada por meio de políticas, inclusive de liberação de armas. Então, o quadro da violência política é muito grave, está, diria que, entranhado, talvez mais em uma ou outra região, mas o fato é que ele está disseminado o Brasil afora, né? E precisa uma atenção muito grande dos governos, do governo federal, pelo alcance das políticas, né, das quais ele dispõe, mas também de governos estaduais, para tentar reverter esse quadro, né? A gente não pode continuar nessa linha, isso não pode se agravar ainda mais.